Infelizmente o YouTube ele vai encarnar em você se você colocar qualquer música nos seus vídeos e vai tirar eles do ar ou vai tirar a sua monetização. Então é essencial que você tenha bons recursos e uma boa fonte de músicas em que você não vai ter nenhum problema. E é exatamente isso que eu vou mostrar no vídeo de hoje. Duas opções extremamente eficientes com muitos recursos que você pode utilizar sem nenhum problema nos seus vídeos. Então fica comigo até o final desse vídeo. Então tá, gente, eu vou te mostrar dois sites excelentes para vocês utilizarem e tirarem as suas músicas. Vem aqui comigo para a tela do meu computador. Beleza, gente, nossa primeira opção aqui está no próprio YouTube. Caso você não saiba, o YouTube ele tem uma biblioteca de áudios aqui, né, de efeitos sonoros e também de músicas, que a gente pode utilizar e é um banco de dados enorme. Sabia não? E eu vou te mostrar aqui como é que você acessa ele. Eu estou aqui numa conta teste, né, só para fazer isso mesmo. Então você clica no seu ícone ali, da sua conta no YouTube, e você vai em YouTube Studio. E você vem nessa barra lateral aqui, desce ela até chegar na opção Audio Library, ou Biblioteca de Áudio. Daí vai aparecer aqui duas colunas, né, as músicas gratuitas e os efeitos sonoros aqui, que você também pode, né, utilizar aí nos seus vídeos. O excelente dessa biblioteca é que você pode utilizar qualquer música aqui que nunca vai dar problema de desmonetização nos seus vídeos. E o que eu mais gosto nela é que ela tem uma categorização excelente, né? As músicas aqui elas estão divididas por gênero, né? Rock, pop, né? Ambiente, até de criança tem aqui. E você pode selecionar por instrumentos também. E melhor de tudo, por humor. Em diversos momentos do vídeo, a gente tem partes em que a gente faz expressões de mais raiva, em momentos que são mais tristes, momentos mais felizes. E para cada um desses momentos a gente pode colocar uma música. E fica muito mais fácil de a gente achar essas músicas se elas são categorizadas por humor, como é aqui na biblioteca do YouTube. Você também pode selecionar por duração da música. Acho interessante que eu te comente os três tipos principais de licenças que existem. Existem aquelas músicas que são de domínio público. Qualquer pessoa pode utilizar, né? Elas são totalmente gratuitas. Até se você fizer um vídeo lá promovendo algum produto, né, fazendo algum merchan, você não precisa fazer nenhuma referência. Você pode colocar a sua música ali, ó, que não vai dar problema nenhum. Só que tem músicas também que tem licença Creative Commons, que são músicas que exigem que você faça uma atribuição ao autor daquela música, ou que você faça uma remixagem ou alguma edição nessa música para que você possa utilizar ela. E por fim, existem as músicas que são as royalty free. Provavelmente você não está muito interessado se você veio aqui nesse vídeo, porque são aquelas músicas que você precisa comprar, e uma vez que você compra, você pode usar aí quantas vezes você bem desejar. As músicas aqui da biblioteca do YouTube, você pode utilizar à vontade as que não têm atribuição, que nunca vai dar nenhum problema no seu vídeo. Agora, as músicas que têm atribuição, você precisa colocar ali um códigozinho que o YouTube te fornece na descrição do seu vídeo para que não dê nenhum problema, tá? É, tá bom. Se a gente vier aqui clicar na atribuição requerida, você vai ver que as músicas que elas precisam de atribuição, elas têm esse símbolozinho aqui do lado, né, esse círculo. E quando você clica em cima dele, você pode ver que abre um código aqui. Você tem que copiar esse código aqui e colar lá na descrição do seu vídeo quando a música ela necessitar de atribuições, beleza? E quando você quiser uma música aqui ou algum efeito sonoro, você simplesmente clica aqui no ícone de download que ele vai baixar aí para você. Apesar dessas músicas aqui no YouTube elas serem gratuitas, tem músicas aqui que são excelentes e são utilizadas por muitos youtubers aí que são famosos e tem mais de 100 mil inscritos por aí. No final desse vídeo eu vou fazer um top 5 aí com as melhores músicas que tem aqui nessa biblioteca do YouTube. A segunda opção que eu quero te mostrar é aqui desse site, o Free Music Archive. Ele é um site muito bom porque ele tem curadoria.
Ou seja, tem pessoas que conhecem sobre música e fazem a seleção das melhores músicas gratuitas. Então você vem aqui, clica em Search FMA e aqui tem as opções, né? Você pode selecionar aqui, né, diversos tipos de gêneros. Você clica em cima de, sei lá, eletrônica, por exemplo. E aqui tem o ícone para você baixar, né, os autores e os nomes das músicas aqui. E também os álbuns, se existir, né? Aqui tem os curadores, aqui você pode colocar por tempo, né? Aqui tem um pouco mais sobre o site. E aqui algumas informações, né, para músicos e também para pessoas que editam vídeos e fazem filmes. Provavelmente, se você selecionar aleatoriamente alguma música aqui da biblioteca do YouTube, vai ser difícil você se deparar aí com uma música um pouco melhor. Já aqui nesse outro site aqui, se você for aleatoriamente procurando as músicas, muito provavelmente você vai encontrar músicas boas mais facilmente. Ok. Então vamos agora ao nosso top 5 das melhores músicas aqui da biblioteca do YouTube, que a maioria aí dos YouTubers utiliza, e que você também pode aí colocar nos seus vídeos, que não vai dar problema nenhum, tá? Então fica aí com as músicas, um grande abraço e até a próxima.